Dinossauro Play! Super Mario e fala galera do Dinossauro Play, aqui quem fala é o Dinossauro. Estamos de volta aqui com Super Mario Crossover. E é, o mapa que a gente vai jogar hoje é esse. Chega de Nintendinho, chega de gráfico 8 bits, vamos para o 16 bits. E o personagem de hoje vai ser Samus. É isso aí, vamos lá. E olha só, tem a Samus em Zero Switch. Só não tem Zero Switch em 16 bits, né? Ei, que delícia é essa aqui? Uou, interessa. Vamos com Samus normal mesmo. É a mesma coisa, só é uma troca de skin. Ei, eu já ouvi essa música. Parece? Ah, agora sim, o tiro vai longe. Uma curiosidade sobre mim é que eu nunca joguei Metroid. Oh, shit! Droga. Ai, que saco! É muito difícil. Ela pula alto, hein? Inclusive, até alguns anos atrás eu pensava que a Samus era homem, né? Eu nunca joguei. Yay! E esse barulho de Pac-Man aqui, hein? Eu vi isso, Nintendo. Quem assistiu o vídeo do Beza aí, cara? Acho que até agora foi o vídeo mais legal. Quando você agacha, você não precisa segurar. Será que isso é um ataque? Eu joguei com a Samus uma vez só aqui nesse jogo, só pra testar. Eu nem treinei, né? Eu geralmente treino com os personagens. Ela não cabe. Aquele Goomba falou: ah, também foda essa merda, eu vou morrer mesmo. Parece legal jogar com a Samus, sei lá. Eu acho que esse pulo enrodado dela aí é um ataque. Como é que joga a bomba?
Espera, que eu acho que eu descobri. Descobri. É meio fora de mão, mas dá pra fazer isso. É muito engraçado ela virando bola, tipo. Eu acho que se não fosse por isso, esse jogo podia ser da Ubisoft, saca? Mas por causa desse negócio de virar bola assim, tinha que ser Nintendo mesmo. Só a Nintendo faz essas coisas. Yeah! Hell yeah! Agora essa fase ficou uma delícia, né, cara? Nossa. Nossa, essa fase fica muito boa sem aquele bicho. Oi! Tem que matar de novo. Ah, não, mano. Que droga, velho. Fiquei encurralado aqui. Eu acho que dá pra tentar pular, hein? É? Isso nos mostra que ser um otário que tenta matar todos os vilões, todos os inimigos do mapa, inclusive os voadores, não traz boas recompensas. Então vamos sair correndo, no estilo tradicional de passar essa fase. Mano, esse barulho é do Pac-Man, velho. Como vocês fazem isso comigo, Nintendo? É uma apelação os pulos da Samus, velho. É mais alto que os do Quick Man e do Bass em dois pulos, né? Voltando a falar do assunto lá, pra quem não assistiu, velho, o vídeo do Bass, eu sugiro que assista, porque realmente eu achei que ficou bem legal. As músicas do Metroid são sombrias, pelo jeito, né? Pô, eu preciso de algum power up, velho. Vou ter um aqui. Eu tô sussa. E hell yeah, ganhei uma vida. Geralmente aqui é a música animada, hein? Eu vou jogar Metroid, velho. Vou baixar algum Metroid aí, alguns, e vou jogar. Tá na hora já, não tá não? Vou fazer tipo o Projeto Zelda lá no Nostalgic X. Projeto Metroid. É aqui que a coisa fica foda, né? Baralho. Volta aqui, vida. Por enquanto tá bem apelativo, matando todo mundo sem dó. Ah, consegui pegar um ainda. Esse lugar aqui não é de Deus.
Quantas vezes eu já não perdi uns? Ah, não acredito, velho! Não acredito. Ah, não! Agora que eu lembrei que eu volto podre com umas armas aí. Com um tiro que não chega nem a 10 km. A 10. Oh, shit! Tá vendo? Isso atrapalha pra porra. Ajudou, mas atrapalha também. Atrapalha mais do que ajuda, né? Não, cacique. O bom do Mario é que você pode pegar a vida quantas vezes você quiser, então. Boa, garoto. Péssima, garoto. Que droga, velho. Só que daqui pra frente nem tem mais power up direito. Agora é só usar o que tem, saca? Ah, se clicar duas vezes vira bola. Ei. Hahaha, seu ser inferior. Estamos piscando psicodelicamente. Estamos na balada. Oh, shit! Esse botão não funcionou, essa merda não pulou e eu morri. Vou jogar com a Samus sexy. Atrair mais inscritos. Do começo da fase, velho. Ô, mano, isso não é de Deus. Eu tava no finalzinho já. Pô, não tem um power-upzinho de merda nessa fase, velho. Depois eu tô precisando. E ela vira bola com. Ela fica bolada, saca? Ioga? Bah! Não! Os inimigos estão encantados com minha beleza. Ó, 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 ó. Morra, ser inferior. Mano, esse barulho do Pac-Man, velho. Pelo amor de Deus. Somos. Somos. É, somos. Que eu queria era botar uma bomba, mas eu. Não adiantou de nada. Morre, morre, morre. Mano, mano, mano! Ah, que droga, de novo! Que diabo é isso? Podia ter a Zero Switch, né, cara? Só tem a Zero Switch em 8 bits? Ah, mano, eu não vou passar nem dessa fase, velho. Se eu tivesse com um negócio lá, se eu tivesse morrido aquela hora, eu tinha passado essa fase. É porque foi um descuidado lá. Se agacha, Samus, pelo amor de Deus.
Senta que é de menta aí, filha. Vamos nessa. É mais fácil com o Mario, porque aqui você precisa muito dos power-up pra se dar bem, né? Dá pra perceber isso. Lá no Mario, o power-up de fogo ajuda um pouco, né? Mas o de crescer só, ele é só bom pra impedir que você morra. Depois é sussa. Somos invencíveis, piscando. Ah, velho, que droga. Aqui que eu paro, porque tem um... Deixa pra matar esse cara, velho. Morra. Ah, mano, eu não fiz isso, eu tava indo mó bem. Morra, sua criatura infernal. Hell yeah! Tá, mas ainda não acabou. Esse cara vai morrer, que eu tô ligado. Que porra é essa, velho? Essa música me cagou toda agora, né? E é louco, vê que é. Vamos lá, Samus, quickly! Tá acabando o tempo, vamos lá! Quickly, quickly! 30, 29, 28, 27, 26, 25. Pô, isso passa rápido pra caralho também, mano. Isso é segundos ou o quê? Hell yeah! Passamos a fase! E eu queria saber quantas vidas eu tenho, né? Vamos voltar com a. Vamos com essa Samus aqui. Só pra variar, vai. Oh shit! Que droga! Vamos com a Zero Switch, né? Caralho, ela tá tão magrinha. Essa música é do primeiro Metroid, né? Ih, eu conheço a música do Smash Bros. Que saco! Quando ela fica de frente na hora que ela vai entrar, ela fica mó gostosa, mas de lado ela fica mó magrinha. Só quando ela tá parada, quando ela tá andando ela fica gostosa de novo. Os caras que desenham não sabem muito bem, né, desenhar. Ah, eu não vi esse cara chegando. Shit. E essa roupa aqui? Uou, vamos com Dark Samus. A Samus do mal. Hell yeah! Eu vou acabar com a alegria desses otários. Esse negócio devia cair nesse buraco. Não existe gravidade nesse jogo. Era esse Dark Samus que eu queria. Dark Samus 16 bits. Vai, vamos a milhão. Vai. Aí, agora existe, né? Não! Ah, não! Porra! Por que, que uma nuvem me matou? Ah, velho, não tem mais. Nossa, que de Ícaros. Que o pitch do Kid Ícaros tá fazendo aqui? Hell yeah! Thank you.
Ele é mais baixinho, né? Então não precisa se agachar. Não me mata, sua desgraça. Não! Chupa! Chupa! Aqui é... Kidicros nessa porra. Eu me lembro quando o Kidicros apareceu no Mad, velho. Eu ri tanto. Ele tava indo... Que saco! Tô puto com esse jogo já. É bom que tem game over mesmo. Pra eu terminar essa porra desse vídeo, vou gravar outro com outro personagem, porque esse vídeo ficou bosta, porque eu não consegui passar dessa fase, que é uma fase da galera. Eu sugiro que vocês continuem assistindo o vídeo do Bass e não assistam esse, porque esse vídeo é uma bosta. Mas se você gostou ou não, deixa o like, tanto faz. Deixa o like de todo jeito, é uma ordem. Inscreva-se, favorito. Fuck the shit, sério.